Hey, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo ao Venglory. Inscrito Venglorioso, dá like antes do vídeo, carregar então desce aqui embaixo e desce já o seu joinha, que a novidade de hoje é muito boa. Ontem fiz uma publicação na nossa página lá no Facebook mostrando a novidade que era a arte conceitual de uma futura nova skin do Ardan. Na mesma publicação vi alguns comentários negativos, falando que a skin era meio zoada, não tava bonita e blá blá blá. Mas pessoal, aquilo é apenas uma arte conceitual. Olha só como realmente vai ficar essa skin. Essa é a skin mais épica do Ardan, o Ardan Gladiador. Confira o modelo 3D dessa skin. Bom, os destaques dessa skin são os seguintes: cesto de dente de dragão, máscara mortuária do seu arsenal, manto com cabeça de lobo, gema de poder fudida em Halcyon, kit de cabeça da morte com chifres, cinturão de batalha e protetor de ombros galeros, galtente feito de estacas e arame farpado. Se esse vídeo chegar a 1000 joinhas, irei fazer um vídeo especial contando a história dessa skin. Então compartilhe esse vídeo com seus amigos. E comente aqui abaixo qual a sua opinião sobre essa skin. A minha vocês já sabem, né? Já pela minha voz dá pra saber que o Jeff adorou essa skin e não vejo a hora de ver essa skin em jogo. Então é isso, jovens vingloriosos. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Nos vemos em Halcyon Fold. Tchau!